Ai não, you see. Fala aí, galerinha do canal T-Dex, estou aqui com o Drovan Gamer E aí, galera, Drone Gamer aqui. para ver o novo shopping que foi colocado hoje. Opa, vamos ver o de bom dessa vez, dessa nova atualização que teve. Primeiro, temos aqui Slash Pet Shop. O que quer dizer isso? Temos como comprar essa coisa aqui. Essa coisa aqui. Ei, tem diferenças, né? Tá, Liu é pequeno. Ah, tá. Ele é só um pouquinho maior. Esse brilhante. Nem fudendo. Literalmente, são bichos zumbificados. Então, quem quiser um detalhe. Ah, não. Lançaram um zumbi que lembra um ser humano, do tamanho de um ser humano. Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. E não, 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 sem zoeira. Eu quero isso. E precisar do J Dragon Crystal, como sempre. Não. Será que atendeu o seu pedido, Kit? Não, não atenderam. Ah, tem aranhas, aranhas e aranhas. Uma aranha gigante brilhosa. Um pequeno troll. Sério, esse pequeno troll parece até um filho satânico de alguém. Bizonho. Ah, não. Aqui tem a árvore, mano. Que foda. Ô, louco. Mas é árvore de canabinoides? Não. Ah, também temos isso aqui, que é uma armadura de matador de zumbis, o Dreadnought. Cinturão. Ah, detalhe, esse não vamos usar esse set nem fodendo, porque geralmente nós temos ódio a zumbis, mas nós amamos algum, mas nós temos amor a só sete zumbis no mundo. É. Nem precisamos falar o nome desse set. Inclusive, um deles é o fundo de imagem do meu celular. E como notam, eu não fiz as daily tasks de hoje. Essas ombreiras ajudam pra caralho. E agora vamos ver as armas, onde todo ano eles fazem uma merda que fica foda. Tipo uma motosserra. Quem não quer uma motosserra, não é? É. Ah, Não temos é a o shotgun. filho da DF. Também temos a shotgun e a motosserra, que ninguém nega, que é uma fuzilagem foda. O machado motosserra, que provavelmente não é nem um pouquinho difícil de se explicar. Motosserra dupla, que também não é uma coisa muito comum. É um espadão, desculpa, mas esse foi o item mais inútil de todos. Ah, e também temos essa. Desculpa, mas as motosserras ganharam. Puta que pariu! Não dá. Não dá, cara. Não dá. É impossível, mano, não negar isso. Ah, tem shopping novo. Esses Kaebling pedaços Glove. também. Aqui é 7. Ah, aqui agora. E agora esse vídeo será completo. Por quê? Vamos ver o Globo de Neve. Tem o set completo também? Tem um set full. E não é por cache. Ah, então o mascote é também não? Ou o mascote é? Mascote também não. Tem alguns que são, mas a maioria e o que eu quero, que é o zumbizinho. Não. Ah, então eu vou pegar depois, então depois. Ah, caralho, muito bom. Eles superaram dessa vez. Ah, quem não ama aqui 3D? Na realidade, eu não sei porque existem pessoas que ficam reclamando de muitos jogos. Ou reclamando de conceitos. Pô, o conceito do jogo é muito foda. Atualização pode demorar, mas quando vem, vem a rodo.
Isso é evento de Halloween não reciclado. Quem diria? Sim, evento de Halloween não reciclado. Não é Halloween, na realidade é um de sexta-feira 13 não reciclado. Porque ninguém, em sã consciência de todos os 300 pontos de QI que o ser humano pode pensar em ter, ninguém quer evento Ctrl-C, Ctrl-V. Quem diria de saber renovaram? Será que vai ter alguma coisa nova renovada também? Eu espero. Sério. Quando eles renovam os eventos, muito legal. Ah, eu não vou jogar fora meu cabeçudinho. Eu só quero aquele zumbi mesmo, porque eu gosto. Então é porque as... também porque é da hora. E aqui o Thiaguinho deitado. E aí, gente, eu tô deitado. Ah, também temos um grupo de dublagens, caso quiserem entrar enquanto eu estou a cavalo. É sério, pessoal, temos um grupo de dublagem e é muito legal. Quem Quem. quiser entrar pra dublar, pode entrar aí. Tamo junto, hein? É, mas temos conceitos pré-definidos, então, tipo, quem for tretar é bom pensar antes. É. É, se você entrar aqui, eu te explico os conceitos para vocês entenderem melhor. É, tipo, não pode ser uma coisa bem randômica ou ser colocada. É. Tipo, muito randômico. MJ, o espelho misterioso. Vou chamá-lo de Michael Jordan. O filme não foi muito bom. Ah, o Space Jam 2 foi tipo, sei lá, legal pelas referências, mas. Não faz sentido, parece que humilharam o. Ah, Slash Catching. Slash Catching. Slash Catching. Slash Catching. Slash Catching. Ah, eu já não consigo nem entender por que que pensaram nisso. Não entendeu por quê? Entendi. Slash Catching. É que eu tô jogando aqui, ó, também. Não te lembra um personagem de um certo anime? Não tô lembrado. Ash slash Ah, tá. Ash Ketchum. Ash Ketchum. É. Aqui, brisas de 50 slash cupons. Onde é que consigo os ver? É, mas primeiro vamos fazer aquela outra missão. Quest. Aqui, track, caguei para que eu peguei dele. Sério, pessoal, é bem legal esse evento. Então aproveitem. E aqui no canal Kit Dark ajudamos pra caralho e também que o Drovan ele está amando jogar Lego Worlds. Exatamente. No meu save. Olha, se for convidado, eu vou aproveitar, né? É.
Você já tem todas as DLCs de bandeja para você? É, pena que no meu normal eu não posso ter. Ah, pelo menos você pode aproveitar bastante as DLCs que eu tenho. É. Aliás, minhas DLCs são boas, não acha? São muito boas. Principalmente do Lego Nexo Knight. Standing here in your armor. Ah, tá. O Tiagão, não é o Tiagão, é Hackett. Ah, eu sou só com um pouquinho de lag aqui, pessoal. Não liguem. Ah, é só um lagzinho, gente. Não vai matar ninguém. Nem fudendo que eu vou pegar isso aqui. Eu quero os tokens. Por que que eu quero os tokens? Eu caguei pro set desse maluco. Literalmente eu estou cagando. E andando. Cara, Stone Ocean está foda, né? Quando lançarem Stone Ocean. É. Sério. Jojo Stone Ocean. Jojo. Jojo Stone Ocean. Gostei desse velho de luta livre. Meu personagem aqui do jogo, ele é fortão, né? É um negão forte, assim. E ele faz todo tipo de luta livre, velho. Lucha libre, hermano! Lucha libre! Sai da Ah, minha frente. você se lembra daquele filme lá do. Deixa eu lembrar o nome. Ah, tá. Ah, agora eu vou lutar contra uma Hug. Matei o gordão. Você viu o Esquadrão Suicida 2? 2 não. Eu vi. Nossa. É Esquadrão, ou Esquadrão Suicida. Porque o 1 foi removido. Sim, eu vi. É que o LP falou tanto Esquadrão Suicida 2? Eu vi, foi muito bom. Eu É. vi já desse no Na cinema com meu verdade, irmão. reboot do Esquadrão Suicida, que é o Esquadrão Suicida. Eu gostei mais desse tubarão. É, e aquela parte lá que tipo. Posso comer esse daqui? Não. Não, ele fala assim, nhanhã. Nossa, Esquadrão Suicida, o Esquadrão Suicida do James Gunn é muito foda. Mas eu fiquei com um buraco no coração quando eu vi uma coisa. Eu fiquei muito triste quando, tipo, aquele filme me lembrou de uma coisa que eu não queria me lembrar. O quê? Você sabe que eu sou muito fã da Yara Rissa. E infelizmente ela não pôde dublar esse filme por razões humanas. É, sabemos. Nossa, é muito triste saber que era a Rissa. A eterna voz da Arlequina. É, mas até que a sua voz ficou boa. Não ficou perfeito, mas ficou boa. É, Né? não ficou tipo 10/10.
Mas não ficou zero, ficou, eu diria que ficou entre 8,5 e 9. Porque, sei lá, eu ainda sinto que a Arlequina, a alma dela, tem Arahissa no nome. Não concorda comigo? Concordo no seu ponto de vista. Sério, a Arahissa, ela deu a vida à personagem no seu nascimento. Até a morte dela, ela foi a única dubladora, com exceção de uma outra, que dublou no Super Hero Girls, que deu a voz pra Harley Quinn. Bom, mas tem jeito de não carregar o legado dela. Isso a gente não pode questionar. Porra, Harley Quinn, velho. Não dá pra negar, é a Harley, cara. Mas o Tubarão achei mais muito engraçado ele. Esse daqui não, não pode comer esse não. E esse também não. Um dos melhores momentos, sabe qual foi? Ah. Lembra Qual momento? quando. Lembra aquele momento que o Starro foi pego por ratos? Sim, ele ficou com medo. Não, é E sério. o mais legal também. E o mais Fale. legal também. Eu achei triste uma coisa, nosso amigo cara lá que gostava da Arlequina morreu. Ah, tá. Qual é o nome dele mesmo? Nossa. É, acho que desconectou. Cara, o Rick Flag. Cara. Tem cara que esse Rick Flag foi reutilizado da versão original daquele filme. Não aparenta? Tipo, foi bem reutilizado. Não tem cara que foi? Ah, não, o Necronomicon. Eu estou adorando esse evento. Eu tenho que falar a verdade. Eu amei esse evento, sabe por quê? Porque ele me lembra uma noite muito louca. Uma noite alucinante. Ah, nossa, eu adoro esse filme, Drovan. Eu adoro o filme Uma Noite Alucinante. Um e o dois, eu amo esses filmes. Eu adoro o filme Uma Noite Alucinante. Sério, o cara que fez esse filme, mano, ele mora no meu coração até o ponto que eu só quero dizer que eu queria um autógrafo dele. Quando ele fez esse filme, eu fiquei tão feliz, velho. Quando eu vi esse filme, sabe o primeiro contato com esse filme que eu tive? Eram 11h30 da noite. Eu estava procurando na TV por assinatura um filme legal para assistir. Aí o que acontece? Apareceu esse filme. Esse exato filme. Sério, quando esse filme apareceu, como se fosse, sei lá, eu me diverti com o filme. E um filme divertido pra caralho. Me nego a morrer nessa dungeon, mas vamos ver aqui. Dreadzards. Enquanto você cuida disso aí, eu cuido de uma noite muito louca. Uma noite alucinante. Ou Evil Dead, como o pessoal chama. Aliás,
O nome verdadeiro do Ash é Ash Williams e o Ash Ketchum. Foi uma piada com o Ash Williams colocando o nome de quem? Quem que é o nosso? Ah. Sabe como me deixa? Não, não, mano, esse cara lembra o Necronomicon, caralho, mano. Mano, esse portal aqui lembra o portal do final do filme, quando o Ash é transportado para outra realidade para o Ash versus Evil Dead. Não, não, para o Evil Dead 3, que ele volta no tempo. Ai, que bom. Ah, os Guerreiros Mortos provavelmente são uma referência, sabe do quê, Drovan? Da versão maligna do Ash, que é o Evil Ash. Sério, o Evil Ash, mano. São muitas referências. Agora temos que quebrar Dread Need Chest. Vou pegar esses cupons como memória da minha vitória. Cara, essa fase inteira é ambientada nisso. Eu amei esse evento. Sério, de longe, gente. Esse é meu evento favorito. Por que que eu não consigo atacar? A árvore se adequou ao meu nível. Não, não quero entrar de novo. Não agora. Sério, essas referências, todo esse cenário colocado, torna só mais especial essa DLC, porque não, essa expansão, porque, porra, é uma delícia jogar isso, gente. Ah, Ash vs Evil Dead, eu adoro o Evil Dead, mano. Se me dessem um DVD autografado, eu queria desse. E finalizamos o vídeo aqui, pessoal. Se inscrevam no canal, curtam, compartilhem. Nossa, pessoal, se inscrevam mesmo, porque como é que eu explico para vocês como eu amo esse filme?